teoria eu já ensinei a fazer aqui no canal, então já dê uma olhada na descrição, que tem os ingredientes, o link certinho. E se gostarem, deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça o seu pedido de vídeo, que eu vou estar trazendo aí, já deixa nos comentários, né? Faça o seu pedido de vídeo nos comentários desse vídeo aqui, que eu vou estar trazendo pra vocês. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Pessoal, aqui para o nosso sabonete líquido Protex, eu vou estar utilizando poucos ingredientes, alguns eu já ensinei a fazer aqui no canal, então vou deixar nos cards e na descrição o link deles. E como base eu vou estar utilizando aqui o sabonete Protex, ó, vou estar utilizando uma unidade, eu estou utilizando desse aqui, ele é de 85 gramas, você pode utilizar qualquer sabonete Protex da sua preferência. Já ralei aqui para adiantar o processo, para facilitar, tá dissolvendo ele aí. Lembrando que ele é feito totalmente a frio. Então, uma unidade de sabonete. Lembrando que dá para você dobrar também a receita, triplicar, fica a critério seu. 2 litros de água, temperatura ambiente. Aqui eu tenho 1 litro na jarra. Tem mais 1 litro aqui, então soma um total de 2 litros de água. 1 colher de sopa de bicarbonato de sódio. Esse bicarbonato eu já ensinei a fazer aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima. Ele é super fácil de ser feito, só vai 2 ingredientes. 50 ml de glicerina, ou essa glicerina ela é caseira. Eu já ensinei a fazer aqui no canal também, vou deixar passando nesse card aí em cima. Você pode utilizar aquela do mercado também, porém ela vai sair mais cara aí, né? Então 50 ml eu vou estar utilizando. 100 ml de lauril, esse lauril ele é caseiro também. Eu já ensinei a fazer aqui no canal, deixar passando nesse card aí em cima, ele fica super perfumado. E eu sempre faço pra mim utilizar ele aqui nas minhas receitas. Ó, ele é esse aqui. Então, tanto ele quanto a glicerina são, quem me acompanha sabe que são receitas que eu utilizo sempre. E tem um ingrediente que ele é totalmente opcional, que é o corante. Ó, eu vou estar utilizando esse corante caseiro, caso necessite aí, como o sabonete ele é um rosa claro, então provavelmente vai ficar puxado para o rosa. Eu já ensinei a fazer esse corante aqui também, vou deixar passando nesse card aí em cima. Só vai um ingrediente e água aí, então é bem fácil de ser feito. Então vou iniciar aqui no meu liquidificador, adicionando todo o sabonete aqui, ó. Adicionar um pouco de água aqui, não vou colocar muita água, mais ou menos metade do litro aqui. Vou colocar mais um pouquinho de água, que ficou bem pouca, e eu vou bater aqui por aproximadamente 1 minuto para dissolver completamente aqui o sabonete. Desligar aqui e mexer um pouco para alguns pedacinhos que fica do lado aqui, ó, se dissolver aí completamente. Agora vou bater mais um pouquinho aqui e tá pronto aí. Já bati aqui, pessoal. Agora vou passar a minha panela aqui. Lembrando que a panela eu tô utilizando só como recipiente para fazer aí. Ó, fica uma mistura bem cremosa. Aqui eu vou vir colocando o restante da água da jarra. Vou mexer para incorporar aqui a minha mistura. Vou adicionar agora mais o outro litro de água. Já
misturei aqui, agora vou adicionar bicarbonato. Caso você queira colocar ele no liquidificador, você pode colocar também aí. Vai ficar uma misturinha mais grossa, mas você mexe bem que dissolve. E caso queira borrifar álcool também nessa espuma, você pode estar borrifando aí, ó. Agora aqui eu vou adicionar a glicerina. São 50 ml aí, como eu falei pra vocês. Deixar o nosso sabonete super hidratante. Borrifar um pouquinho de álcool para baixar um pouco essa espuma. Vou adicionar agora aqui o lauril. Você mexe até misturar bem ele. E eu vou estar finalizando com o corante. Ó, ele ficou num tom de branco aí, não ficou puxado para o rosa. O sabonete era bem clarinho aí, rosa bebê, né? Então agora eu vou finalizar com o corante e tá prontinho o nosso sabonete líquido aí. Esse corante ele é bem forte, então provavelmente não vai precisar de colocar mais aqui. A não ser que você queira um tom bem mais escuro, aí você pode colocar bastante corante aí. Eu vou estar colocando aqui agora na minha bacia, para vocês verem a consistência e a cor dele aí certinho. Ó. Lembrando que ainda tem bastante espuma, essa espuma ela vai baixar completamente aí, ó. Passar de volta aqui. E eu vou estar passando para minha garrafa, colocar em um garrafão grande. Passar mais uma vez aqui para vocês verem, olha aí como fica super cremoso. Passar agora aqui para panela novamente, para mim tá passando para a garrafa aí, porque na bacia não cabe tudo, né? Vou pegar minha garrafa aqui para vocês verem aí certinho. E essa espuma, ó, você baixa bem ela com o álcool aí. Vou estar passando aqui para a minha garrafa, como eu falei para vocês, ela tá limpa, ó, tá limpinha aqui, esterilizada, borrifei álcool, vou estar passando aqui agora para ela aí, ó. Então, pessoal, tá prontinho aqui, ó, meu sabonete líquido pronto para o uso, feito totalmente a frio. Lembrando que você pode fazer com qualquer sabonete Protex da sua preferência. E já dei uma olhada aqui no canal, tem várias receitas nesse estilo. Então, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva aí no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam. Deixa o seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo para vocês. Lembrando que tem vídeo novo aí todos os dias aqui no canal. Já fiquem ligadinhos, ativem o sininho. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye.